Através de uma parceria estratégica entre a Secretaria de Estado da Saúde, o Hospital Materno Infantil Tia Dedé e o Instituto SEIB, a Ludoteca Flor de Piqui foi inaugurada na tarde da última terça-feira, 24 de outubro. Este novo espaço tem como objetivo oferecer atendimentos e apoio a pessoas em situação de violência sexual que tiveram seus direitos violados. O espaço vai abranger toda a região do Amor Perfeito, englobando 27 municípios que agora podem procurar ajuda na maternidade Tia Dedé. A cerimônia de inauguração contou com a presença de diversas autoridades. Esteve presente Pedro Paulo Damasceno, que é gestor institucional do Laboratório SEIB no Tocantins. Virgínia Andrade, o padre Odinei Carneiro, que abençoou o local, a vereadora Rosângela Mecenas e outras pessoas de destaques na comunidade. Rodrigo, hoje é um momento de muita gratidão, porque a gente está recebendo do Instituto SEIB, né, uma parceria com a Secretaria de Estado da Saúde, o Hospital Materno Infantil e o Instituto SEIB, a Ludoteca Flor de Piqui. É um espaço que vai contribuir para o atendimento do serviço de atenção e referência à pessoa com violência sexual. Então, esse é um momento de muita gratidão, é um espaço que vai contribuir muito para esse atendimento e vai enriquecer e trazer também humanização para todos os nossos atendimentos e os nossos pacientes aqui no Hospital Materno Infantil Tia Dedé. Então, meu muito obrigado a todos os parceiros, ao Instituto SEIB, e que Deus possa continuar nos abençoando para a gente trazer essas conquistas para o Hospital Materno Infantil Tia Dedé, Porto Nacional, e que com isso ganho, quem ganha é os pacientes do nosso hospital. Então, são pessoas em situação de violência sexual, né, especificamente de violência sexual, que tiveram também seus direitos violados. Então, assim, o SAVES é um serviço de referência para a Regional Amor Perfeito e parte da região Sudeste também. Então, teremos, assim, 27 municípios, né, que pode procurar o hospital. Somos referência no estado do Tocantins. É um serviço regulamentado pelo Ministério da Saúde. E temos apenas 4 SAVES no Tocantins. E Porto Nacional, ele está sendo reconhecido também agora com esse novo espaço da Ludoteca. Então, foi um projeto que foi idealizado por mim, né, há 5 anos atrás, e o nome do projeto é Ludoteca Flor de Piqui. Então, esse é espaço lúdico, onde a gente vai brincar com as crianças, né, a parte terapêutica delas, né, as crianças e os adolescentes. É importante esse espaço porque a ambientação é muito importante nesse atendimento. Por isso que, assim, eu lutei, né, fui atrás e conquistei realmente esse novo espaço aqui em Porto Nacional, Ludoteca Flor de Piqui. Olha, para nós é muito importante que as pessoas tenham esse entendimento do que é uma ludoteca, né? O Instituto SEIB é um instituto que é mantido pelo Laboratório SEIB e hoje ele tem essa preocupação de estar entregando para os parceiros uma forma que os profissionais, a equipe multiprofissional, venha fazer um diagnóstico ou uma história de uma criança que sofre abuso sexual através do método lúdico, onde os multiprofissionais se envolvem e procuram saber quem é o agressor dessa criança, o que provocou e que cause o menor trauma possível nessa criança. Esses materiais que tem aqui, esses brinquedos, é tipo para trabalhar também essa parte. Ah, é claro, esses brinquedos, eles não só são um brinquedo, eles têm a função, né, de estar junto com o profissional, para que o profissional, através dessa forma lúdica, né, por exemplo, nós temos brinquedos onde apresenta uma casa, onde tem um jovem, tem uma pessoa mais idosa, tem uma cama, e onde a criança pode ir se soltando na forma da conversa com o profissional. E também os brinquedos que são sexuados, né, que muitas vezes o profissional pode estar usando, para que facilite essa comunicação com a criança e seja mais fácil da criança liberar a fala e conversar realmente quem foi o agressor para ser identificado. A Ludoteca Flor de Piqui representa um avanço significativo na assistência às vítimas de violência sexual, oferecendo um espaço dedicado e acolhedor, onde podem buscar apoio médico, psicólogo e emocional.
A iniciativa demonstra o compromisso das entidades envolvidas em combater a violência e proteger os direitos das pessoas em situações vulneráveis. A nova estrutura se torna um recurso fundamental na luta contra a violência sexual na região do Amor Perfeito.